Você ouviu, zona morta confirmada. O comando não vai nos fazer companhia nesta viagem. Já estou me sentindo sozinho. Talvez tentem atacar, então mantenha a distância. Sim, senhor. Mantenha o foco. Observem seus setores. E lá está o posto avançado de comunicações. Captei um sinal de perigo. Podem ser os soldados desaparecidos. Vamos averiguar. Pensa-nos na área. Eu quero você de olhos no céu. Senhor. Vamos, seis. Muito bem, equipe Noble. Espalhem-se. Observem a aproximação. Estrutura ponto 3-4. Parece livre deste ângulo. O sinal está vindo do sul, comandante. Estamos perto. Entendido. De olhos abertos. Achei o sinalizador. Consegue alguma identificação? Negativo. Mas é militar. Então, onde estão os soldados? Por que não estamos vendo resíduo de explosivos? Noble 3, pode confirmar algum resíduo de explosivos na área? Negativo, senhor. Plasma, talvez. Não pode ser. Não em Reed. Sangue no chão. Muito. Muito bem, Noble. Parece que não há nada aqui. Vamos em frente. Fumaça na próxima estrutura, chefe. Circulem pelo oeste e averiguem. Equipe Noble, vocês têm permissão para atacar, mas sejam seletivos. Não é preciso telegrafar nossa presença. Vocês, entre na casa. Sem barulho. Estou logo atrás de você. Líder Novo, estou captando sinais de calor na estrutura à frente. Vendemos tirar de joelhos, agora! Eles não são rebeldes, são fazendeiros. Olhe para eles. Pergunte o que estão fazendo aqui. Midkeres de Kid. Se escondendo, senhor. Vizinhos foram atacados ontem à noite. Ele ouviu gritos, tiros. Parou ao nascer do sol. Diz que algo nos campos matou o filho dele. Algo? Comandante, estou captando sinais de calor na estrutura diretamente a leste da sua posição. Câmbio. É entendido. Leve-os de volta para dentro. Osmonton Beffoli. Gerink. Acelerar a marcha. Droga. Conte-me.
Comandante, o que está vendo? Campo. Temos baixas militares, dois dos soldados desaparecidos. Parece que foram interrogados. Está uma bagunça. Movimento, atenção aos seus sensores de movimento. O que foi aquilo? John, está vendo algo? Negativo, sem leitura térmica. Fora da sua estrutura. Noble 2, parta para o oeste. Estão chegando pelos flancos. Hã? Covenant! Contato! Contato! Spartans, ajudem! Aqui vamos nós. Estão indo para o porão. Desçam para o andar interior. Anche! Alerta, Charlie 1. Estão sob o fogo do inimigo! Temos um Banshee se aproximando. Perfurou a minha armadura direto.